Louvamos, Pai, pela graça que há no precioso sangue de Jesus. Suplicamos, ó Deus, para que ela, se Deus vier nesse instante, mais uma vez repousar sobre as nossas vidas. E Tu, Senhor Deus, possa se fazer presente mais uma vez neste lugar. Visita, Senhor Deus, os nossos corações. Manifesta, Senhor Deus, o Teu poder. Desvenda, Pai, os nossos olhos. Nos torna, Pai, mais uma vez sensíveis à voz do Teu Santo Espírito. Senhor Deus, e fala conosco. E derrama, Senhor Deus, uma chuva de bênção aqui sobre este lugar, Senhor. Que possamos, ó Pai, retornar para os nossos lares, meu Deus, contando com grandes coisas que o Senhor fez nesta manhã, Senhor Deus. Dá-nos, Deus, uma bênção, uma comunhão, um acesso, Pai, à Tua presença. Oramos no nome santo do Senhor Jesus. Amém. Os irmãos podem se sentar.
Senhor, clamamos pela sangue de Jesus, abençoe nossas vidas, as abençoe. Para nossas vidas, abençoe a minha mãe, meu pai. Amém. Abençoe a vida de todo mundo, da professora. Amém. Em nome de Jesus, amém. Senhor Jesus, abençoa esse dia, abençoa meu pai, abençoa que Jesus me busca, abençoa que Jesus me cuida, abençoa que a gente pode ir pro céu, abençoa que a gente pode fazer tudo, que a gente pode glorificar todos os dias, abençoa que eu posso falar com o pastor que eu aprendi as aulinhas, abençoa que a gente pode fazer tudo, não. Abençoe meu pai, minha mãe, meu irmão e todo mundo que está aqui na igreja, para todo mundo ficar bem e nunca ficar doente. Amém. Glória a Deus. Amém? Amém. Deu? Amém. Amém. Senhor, com nosso sangue de Jesus, pessoas de igrejas e pessoas do culto, pessoas de ceia que pode ser uma bênção do Cordeiro de Deus, pessoas tudo que nós fez, em Jesus. Amém. Glória a Deus. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. Eu convido os irmãos a estar de pé. Nós vamos abrir as nossas Bíblias, Zacarias 12, versos 12 a 14. Quem não gosta de um movimento santo, hein? O movimento santo é sempre bem-vindo, né? Amém? Zacarias 12, versos 12 a 14. Procura Mateus e volta um pouco. Amém? A palavra diz assim: e a terra pranteará, cada família a parte. A família da casa de Davi a parte, e suas mulheres a parte. E a família da casa de Natã a parte, e suas mulheres a parte. A família da casa de Levi a parte, e suas mulheres a parte. A família de Simei a parte, e suas mulheres a parte. Todas as famílias remanescentes, cada família a parte, e suas mulheres a parte. Amém? Os irmãos podem estar sentados. Meus irmãos, o profeta Zacarias, quando ele profetiza, o profeta Zacarias, ele faz menção de vários personagens conhecidos. E Zacarias, ele mostra para nós um momento em que nós estamos vivendo hoje. Zacarias,
ele fala de um pranto, de um choro. Zacarias, ele faz menção do mundo que nós vivemos hoje. Porque nós bem sabemos que nós vivemos num mundo onde existem muitas crises. Tudo que nós olharmos, tudo que nós observarmos, nós vamos ver que existe crise em todos os lados, todas as áreas da nossa vida. E Zacarias aqui, ele faz menção particularmente de crises dentro de onde? Dentro dos lares. É isso? O alvo são os lares. Existem pessoas chorando, pessoas que estão lamentando dentro dos lares. Existem pessoas que estão vivendo momentos muito difíceis. E a pior crise que nós podemos enfrentar, a pior crise que existe, é a crise familiar. É dentro de casa. Mas é interessante que o resultado destas crises, o resultado de tudo isso que nós vemos um resultado, que é o quê? Divórcio. A separação. A divisão daquilo que Deus uniu. Então nós vemos que o mundo em si vive isso. Há uns anos atrás, não se via muito. Falava-se pouco em divórcio. Mas hoje, já está tornando uma coisa... Virou rotina. As pessoas nem mais se incomodam com isso. As pessoas já estão anestesiadas. As pessoas já estão vivendo isso, tratando isso como algo comum. E o pior de tudo é que aquilo que nós víamos lá fora está vindo para dentro das igrejas. O índice de divórcio aumenta cada dia. Todo ano aumenta. É alarmante. Interessante que o índice também de divórcio dentro do mundo evangélico também está crescendo. Assustadoramente. Já está praticamente no mesmo patamar. Um lar crente e um lar não crente. Já está... É igual. Isso é bom? Isso é ruim? Não. Isso é muito ruim. Isso é péssimo. Isso é péssimo. Nós temos situações assim, não é? Dentro das nossas igrejas. E o interessante é que o casamento hoje se tornou uma coisa descartável. Hoje as pessoas casam, tentam, se não der certo, descasam. Não estamos aqui para apontar dedo para ninguém, não é isso. Não estamos aqui mostrando a falha de ninguém. Não estamos aqui para falar de divórcio. Primeiro porque cada caso é um caso. Cada caso é uma situação. E a Bíblia faz menção de exceções. Jesus falou lá em Mateus 19 sobre a exceção para o divórcio. Quando se deve divorciar?
Paulo também fala, lá em 1 Carta aos Coríntios, capítulo 7, Paulo também fala sobre o divórcio, dando liberdade, não é, para aqueles que não acham solução e precisam usar esse método. Mas não vamos, não é isso que nós estamos aqui para falar sobre isso. O que nós queremos dizer nesta manhã é que o casamento é algo profético. É que a bênção de Deus está no casamento. E o adversário, ele está tentando de todas as formas, não é isso? Tirar esse conceito. O adversário, ele vê tudo, ele tenta de todas as formas, ele investe para que haja o rompimento dessa grande promessa de Deus, que é o casamento. O casamento, ele é algo que foi criado por Deus, né? Aí agora eu pergunto para os irmãos, tem como dar certo? Tem como dar certo no casamento? Sim ou não? Sim. Como é que vai dar certo? Se nós tivermos o quê? O manual do Criador. Não é? Qual é o manual? Bíblia. O manual é a Bíblia. Mas interessante que é difícil seguir a Bíblia. Nesse aspecto é difícil seguir. Muitos rejeitam. Muitos anulam todo o processo. Muitos anulam aquilo que é o padrão divino. E as pessoas estão preferindo trazer para dentro dos seus lares, para dentro dos seus matrimônios, o padrão moderno do mundo. As pessoas estão trazendo aquilo que é o conceito mundano de casamento e anulando aquilo que é a bênção de Deus. E o resultado disso nós vemos aonde? Nos filhos. Não é isso? Nós vemos o resultado disso nos filhos. Porque hoje os filhos, eles estão olhando tudo isso e aprendendo que o casamento é ultrapassado, que o casamento é antiquado, não precisa mais casar. Porque essa é a intenção do adversário, é tirar dos nossos filhos, dos nossos jovens, dos nossos adolescentes, esse conceito espiritual de que o matrimônio é algo de Deus. E nós vemos isso dentro dos lares, dos filhos, dos lares sendo desfeitos. O casamento, nós bem sabemos, está sendo atingido. Todos os casamentos. E o adversário não quer investir muito lá no mundo, não, porque o mundo já, né, já tem já a sua rota, o seu destino. O adversário agora está investindo dentro das igrejas. E ele pega e ele atinge todas as classes. A classe rica, a classe pobre, a classe com estudo, sem estudo. Todo mundo, todos os países. Não existe limite mais, não existe barreira, não existe fronteira para isso. É uma ação do adversário, uma conspiração que está sendo feita, que está sendo passada, que está sendo ensinada para o homem. Todos estão vivendo esse momento. Todos estão vivendo isso, crente, não crente, não importa. A intenção do adversário é atingir e destruir aquilo que Deus um dia nos deu como bênção. Vamos lá. Quando a razão e o gênio, vence o amor, aquilo que Deus
nos deu como exemplo, o amor de Cristo, o amor de Deus pelo homem, quando a razão e o gênio da pessoa vence isso, começa o quê? Começa a crise. Começa a crise. Pode observar. O gênio da pessoa, eu sou assim, eu não mudo, não é? Eu vou bater o pé, tem que ser do meu jeito, tem que ser da minha forma, só o que eu falo serve. Mas interessante que essas formas de ser, essas formas de agir, às vezes também as agressões verbais, as agressões físicas, com ações, quando nós fazemos isso, quando o homem faz isso, quando a mulher faz isso, não é só o homem não, quando a mulher também parte por esse caminho de agredir verbalmente, de querer, não é, impor, de querer mostrar que ela é melhor, que ela é soberana. Quando o homem e a mulher parte por esse caminho, sabe quem é o primeiro a ser agredido? Quem é? É Deus. O primeiro a ser afetado, o primeiro a ser agredido é o Senhor Deus. Porque quando você está agredindo o seu esposo, quando você está batendo porta dentro de casa, quando você está, não é, conversando, gritando com a esposa, os filhos estão vendo, quando existe aquele ambiente difícil de conviver, o primeiro a ser agredido é Deus. Por quê isso? Por quê? Porque existe uma profecia sobre o casamento. Existe uma promessa para o casamento. E foi Deus que é o autor do casamento. Foi Deus que instituiu o matrimônio. O casamento foi criado lá no céu. Então, quando ele não dá certo aqui na terra, Deus se sente ofendido. Deus, ele se sente agredido. Porque nós estamos tocando naquilo que é de Deus. Estamos tocando aquilo que é eterno. Estamos ferindo a vontade de Deus. Porque existe uma bênção para o casamento. Existe uma promessa de Deus para o casamento. Existe uma promessa de Deus para os casais. Existe uma bênção de Deus para a sua vida que está aqui nessa manhã. Existe sim. Deus tem promessas maravilhosas para a sua vida. Deus quer agir no seu lar, no seu matrimônio. Deus quer se fazer presente dentro do seu matrimônio. E muitas vezes nós atrapalhamos isso, não é? Muitas vezes nós impedimos aquilo que o Senhor está fazendo. Porque tudo relacionado ao casamento é para o nosso bem. Essa é a promessa de Deus. Deus, quando olhou para Adão sozinho, Deus ali criou Eva para ser companheira de Adão, para que ele pudesse estar junto com Eva. O benefício é do homem, o benefício é do casal. Mas precisamos ter o padrão de Deus. Não podemos deixar o padrão mundano entrar dentro dos casamentos. O adversário vem conseguindo inverter isso. O adversário, ao longo dos anos, ele agora investe e ele agora está conseguindo inverter esse ensino. O adversário está conseguindo, não é, mostrar para os filhos, mostrar para os nossos filhos que estão sendo criados dentro dos nossos lares, observando e vendo como o pai age com a mãe, como a mãe age com o pai. Eles estão vendo, eles escutam as coisas. Não pensa você que você está dentro do seu quarto ali, brigando com o seu esposo, ou brigando com a esposa, gritando, chutando porta, batendo, e o filho está lá no outro lado. Ele está ouvindo. E está vendo. E sabe o que que os nossos filhos vão pensar do que é um casamento? Sabe o que o nosso adolescente vai pensar? O que é um casamento? O nosso jovem vai pensar o que é um casamento? O que eles vão falar?
Casamento é um inferno. Casamento não é para mim, não. E eu vou casar para passar por isso? Não. Eu vou ficando. Essa mentalidade já está criada. Essa mentalidade já está na mente dos nossos jovens hoje. Essa geração que está crescendo, pensam isso. Casamento não é para mim. Casamento realmente é algo antiquado. Algo que não serve mais. Casamento não dá. O Senhor mostrou a semana lá em Pâmpano que um adolescente tinha um pavor de estar em casa. Pavor. Olha só, hein? Ela estava apavorada com o que, por certo, ela via dentro de casa. Meus irmãos, isso para nós é uma derrota. Porque, infelizmente, é uma batalha que está sendo perdida. Uma batalha que está sendo perdida. Você perde em casa e nós, como igreja, perdemos também. E o profeta Zacarias, quando ele fala aqui, o profeta Zacarias, ele fala que a terra pranteará. A terra vai chorar. A terra terá um lamento. E o Senhor mostrou que nesta manhã existem muitas pessoas feridas aqui. Muitas pessoas magoadas. Muitas pessoas chorando. Muitas pessoas sofrendo. Muitas pessoas machucadas interiormente. Às vezes nós olhamos o rebanho, né? Não percebemos nada. Mas o Senhor que sonda o coração. O Senhor que conhece. O Senhor que sabe o nosso dia a dia, o Senhor que nos acompanha, o Senhor que nos direciona, está sondando os corações, e existem pessoas feridas, muito feridas. Mas hoje o Senhor, ele tem uma bênção para nós. O Senhor tem uma grande bênção. Porque não só mulheres, não só os pais, mas crianças também. Hoje nós vemos algo muito, muito, muito estranho. O pai e a mãe deixou de estar presente para estar presente. Entendeu? Os pais deixaram de estar presente com o filho, acompanhando, de estar presente com a esposa com o marido, por presente. É mais fácil, né? Você ignorar seu filho, você ignorar sua esposa, você ignorar seu esposo e chegar no final da semana. O que você precisa, hein? Ah, um tênis novo, né? Eu quero um jogo novo, eu quero isso, eu quero aquilo, eu quero um presente. Mais fácil. Comprar não funciona. Você comprar, tentar comprar a felicidade de ninguém não funciona. Pode dar sim. O filho merece, a esposa merece ganhar um presente, os filhos merecem ganhar presentes. Mas esteja presente. Seja um pai presente. Seja uma mãe presente. Seja um filho presente dentro do lar também. Seja um filho que acompanhe os pais. Seja um filho que ouve os pais. Seja um filho que escute a orientação dos pais, os conselhos dos pais. É muito difícil para nós, é muito duro para nós ouvir certas colocações que nós ouvimos. Uma certa vez um pastor contou uma experiência de que um pai chegou em casa, o pai chegou em casa depois do trabalho. Está ruim? A esposa estava enferma, passando mal. Ele chegou do trabalho em casa e ela foi falar com ele que o dia
Ela passou mal durante o dia e ela pediu para ele comprar um remédio. Para ele ir na farmácia. E ela pediu que o marido fosse até a farmácia comprar um remédio. Ela não teve condições de ir. Sabe qual foi a resposta do marido para a esposa? Eu quero mais que você morra. Olha só, hein? Olha que agressão. Isso acontece. Isso acontece muito dentro dos lares. Agressões verbais neste nível. É difícil você ouvir um filho falar: eu sou órfão. Eu vou bater o cartão agora, hein? Tá ruim assim, gente? Hã? Vamos embora pra ceia, né? Vamos fazer a ceia. Ó. Nós estamos, presta atenção, irmão, nós estamos aqui, não é, tomando como exemplo ninguém aqui, não estamos aqui apontando o dedo para ninguém, não estamos aqui querendo expor a vida de ninguém, muito pelo contrário. Infelizmente, esta é a situação do mundo. E infelizmente, esta situação que nós esperávamos que ficasse lá no mundo, está vindo para dentro das igrejas. E isso, irmãos, nós não podemos aceitar. Isso, infelizmente, não é? Nós não podemos ter igrejas onde os pais não se falam, igreja onde os pais não se comunicam, ainda não divorciaram oficialmente, mas já vivem uma vida de divorciado. O pai para lá, a mãe para cá, os filhos já vivendo uma vida sem pai. É o que a gente ouve. Eu sou órfão. Mas cadê seu pai? Está em casa. É isso que a gente escuta. Aí a mulher fala o seguinte: eu sou viúva de marido vivo. Que trem doido é esse? Eu sou viúvo de esposa viva. Que absurdo. É ou não é? Mas olha o que a palavra fala. Existe um choro, um lamento pelo momento que nós estamos vivendo. Existem pessoas vivendo assim. E pessoas estão vivendo isso. Isso não mais incomoda. Elas não mais buscam o Senhor. Elas não mais lutam por aquilo que elas deveriam lutar. E o resultado está sendo passado. Os mais atingidos são os filhos. Porque a intenção do adversário é criar uma geração contra a palavra de Deus. Contra aquilo que é o mandamento do Senhor, um ensino, uma bênção de Deus para o homem. Olha, e o profeta falou aqui, vocês viram? Ninguém escapa. Ninguém escapa dessa profecia. Ninguém escapou. Vocês querem ver? Vamos lá. Primeiro ele falou da família de quem? Família de Davi. Quem era Davi? O rei. Depois ele falou da família de Natã. Quem era Natã? Profeta, o sacerdote. Vocês lembram? Quando Davi foi passar o reino para Samuel, chama aí Natan, chama Adonias, chama Zadok, não é? Falou. Família de Levi. Quem eram os levitas? Os que cuidavam do templo. E falou também de Simei. Vamos lá. Não escapou ninguém. Ele incluiu todos. Por isso que eu falo que esse choro ele é universal. É um choro global. É um choro mundial. E todos estão envolvidos. Todos. Não escapa ninguém. Nem a família do rei Davi. O rei Davi, que era o governo.
Davi teve suas lutas. Davi teve suas dificuldades. E o rei Davi, governo, fala do quê? Dos ministérios, né? Os pastores. Por isso, no mês passado, vocês oraram pelos pastores, para que nós pudéssemos ter uma bênção de Deus, para que nós fôssemos fortalecidos pelo Senhor, para que o Senhor abençoasse as nossas famílias, nossas esposas, nossos filhos, a vida profissional, para que nós não venhamos ser atingidos, impedidos de pregar o Evangelho, de fazer a obra de Deus. Natan. Quem era Natan? Profeta, o sacerdote, aquele que falava de Deus. Quem são os Natãs hoje? Quem está sendo usado com dons espirituais. Com dons. E existem pessoas que estão entregando dons espirituais, falando com a igreja, mas não fala com a esposa. Falando com a igreja, mas não fala com o marido. Já pensou um negócio desse? Como é que a pessoa tem coragem de chegar numa igreja, entregar um dom espiritual, vivendo uma vida dessa forma? Como é que a pessoa tem coragem de chegar diante de um culto profético, entregar um dom, sendo que ele passou o dia todo, 2 dias, 3 dias, 1 semana, brigado com o filho, brigado com a esposa, brigado com o irmão da igreja, não precisa nem falar de família não. Como é que pode um negócio desse? A pessoa tem que ter temor. Nós precisamos, irmãos, levar as coisas do Senhor a sério. Não podemos admitir isso. A pessoa tem que se policiar. A pessoa tem que ter esse temor, meu Deus. Olha, eu não vou, eu não quero pecar. Primeiro eu preciso acertar com meu irmão. Primeiro eu preciso acertar com a minha esposa, acertar com o meu esposo. Primeiro eu preciso botar isso em dia para antes, depois eu poder chegar na igreja e ser usado nos dons, poder falar em língua estranha, poder interpretar. Todos foram atingidos. Não é porque nós somos crentes, não é porque nós somos maranata, que não vamos ser atingidos. Todos. A classe é para todos. E falando em dons, não é o assunto, mas dom espiritual, ele tem que ser entregue no corpo. Não é isso? Você está recebendo visita de alguém, ir na sua casa, entregando profecia, isoladamente, cuidado, né? Não receba isso. Dom espiritual, profecia é um negócio sério, tem que ser entregado no corpo, aonde as pessoas, a palavra ensina, né? As pessoas têm que julgar o dom, as pessoas têm que ouvir o dom, não podemos sair por aí entregando dom para um, para outro, não é isso. Ah, então quer dizer que todo dom tem que passar na mão do pastor? Tem. Todo dom. Se for um dom que dá uma direção para alguém, se for um dom que vai colocar a sua vida, que vai dar uma direção, um posicionamento para a sua vida, esse dom tem que ser trazido para o ministério. Nós não podemos sair aí, ó, faz isso, faz aquilo, deixa de fazer, você fazer isso. Isso é errado. Nós não aprendemos isso. Nós tivemos muita luta no início por causa de dons assim. Dons entregues de qualquer forma, dons sendo entregues isoladamente, isso é um perigo. Uma vez, logo no início, o Senhor, com um culto, uma bênção, não é? Uma grande bênção na igreja. Aí, culto com um avivamento, logo no início nosso. O Senhor curou isso, aquilo, aí, amanhã vai ser o dia da cura. Podem trazer os enfermos. Pode trazer. Amanhã é o dia da cura. Aí todo mundo saiu da igreja empolgado. Oh, glória a Deus, amanhã vai ser fogo de novo, né? Aí no outro dia, foi lá. As pessoas trouxeram os visitantes, trouxeram parentes, doentes. Trouxeram a pessoa na cadeira de roda. Foram orar por essa pessoa. E nada aconteceu. Não teve cura. Foi aquela dificuldade, foi aquele horror, não é? Foi aquele negócio esquisito. Os pastores ficaram envergonhados.
A igreja ficou envergonhada porque nada aconteceu. Nada fisicamente, nada que se pudesse ser visto, aconteceu. Aí depois o pastor foi perguntar ao Senhor, o que aconteceu? Ele foi ver que o Espírito Santo foi o primeiro que foi embora. Largou todo mundo lá na luta. Não existe isso, irmão. Não precisamos disso. Esse tipo de movimento no nosso meio, o Senhor já nos aperfeiçoou. O Espírito Santo opera sem anunciar. O Espírito Santo opera de uma forma suave. O Espírito Santo opera da forma que Ele quer operar. Nós temos que ter um ambiente, nós temos que fornecer um ambiente em comunhão, em harmonia, para o Espírito Santo operar. Então, dons espirituais têm que ser tratados, têm que ser levados com seriedade. Não podemos ter pessoas nessa situação entregando dons nas igrejas. Natan foi atingido. Os levitas foram atingidos. Os levitas, aqueles que cuidavam do templo, que limpavam o templo, que abriam a porta da igreja, que arrumavam os bancos. Não é? Os levitas. Eram aqueles que cuidavam. Por certo tocavam, e por certo fechavam a igreja, que assistia, fazia visita. Os levitas é nós. Nós somos da tribo de Levi. Nós somos levitas. O Senhor nos deu essa condição de cuidarmos daquilo que o Senhor tem nos dado, que é esse ambiente espiritual. E falou também de Simei. Simei era quem? Simei era aquele que quando o rei Davi estava passando, vocês lembram? Aquele que acusou o rei Davi, ele era parente de Saul. É aquele que quando o rei Davi estava sendo perseguido por Saul, ele foi, ah lá o rei lá escondendo, ah lá, ó. Simei é aquele que não tinha compromisso. Aí depois, quando o rei Davi falou para Samuel, olha, você cuida de Simei, não é? Trata de Simei. Aí Simei foi lá, perdeu dois escravos, vocês lembram disso? Perdeu dois escravos, foi buscar os escravos, trouxe os escravos. O Simei é aquele que não tem compromisso com as coisas do Senhor. São os nossos visitantes que estão vindo às igrejas. É aquele irmão que só vem no domingo à noite. É aquele irmão que vem na igreja três ou duas vezes no mês. Não tem compromisso com as coisas do Senhor. Não tem compromisso. Então, irmãos, o profeta aqui, ele fala de todos. Não escapa ninguém. Não escapa ninguém dessa profecia. Porque é o que nós estamos vendo. É o que nós estamos, não é? Infelizmente, todos os dias nós vemos isso. Então existe um choro à parte. Ele falou também de um choro à parte. Dentro da família de Davi, um choro à parte dentro da família dos levitas. O que é isso? Um choro à parte. O que é um choro à parte? É um choro que ninguém ouve. Um choro isolado. E por isso o Senhor falou que existem pessoas feridas aqui. Porque existem mulheres que estão chorando. Porque elas estão sofridas. Ninguém escuta, ninguém sabe. O pastor não sabe. O marido não sabe. O filho não sabe. Mas elas estão chorando sozinhas em casa. Lutando. Batalhando. Fazendo papel de marido, os maridos fazendo papel de esposa, os filhos, às vezes, fazendo papel de pai, de mãe, porque o pai e a mãe sumiu, não assume o papel de pai e mãe, e os irmãos é que tem que cuidar dos outros irmãos, os irmãos mais velhos. Existem pessoas assim que estão chorando à parte. A esposa não pode trazer o problema para a igreja que está tendo com o marido, porque senão o pastor vai disciplinar o marido. Já pensou? O esposo não traz o problema para o pastor, para a igreja, porque se trouxer o pastor, meu irmão, olha, melhor você ficar no cantinho aí, porque o negócio está feio para sua casa. Depois... É um negócio assim. As pessoas estão chorando sozinhas. É um choro à parte. As pessoas estão vivendo momentos de solidão. Meus irmãos, mais um verso. Capítulo 14. 13. Nós vamos ver agora o fechamento. 13:1 diz assim: naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi e para os habitantes de Jerusalém, para a purificação do pecado e da injustiça.
A promessa de Deus é essa. Enquanto muitos lares a fonte secou, enquanto muitos lares a fonte do amor secou, a fonte do respeito secou, a fonte da compreensão, a fonte do perdão, não existe mais, secou. O que existe é um casamento seco, sem vida, levado a trancos e barrancos. O que nós vemos é isso. Mas o Senhor, Ele tem uma bênção para nós. O Senhor tem uma fonte aberta. E essa fonte se abriu aonde? Quando? Quem é a fonte? É o Senhor Jesus. Essa fonte está aberta, meus irmãos, até hoje. E essa fonte vai jorrar aqui nesta manhã. E o Senhor vai renovar as nossas vidas. O Senhor vai renovar a alegria. O Senhor vai renovar o amor. O Senhor vai renovar o perdão. O Senhor vai renovar a condição de nós estarmos vivos em família, glorificando o nome do Senhor. A fonte Deus já abriu. O Senhor nos deu essa grande bênção. E a fonte no original é manancial. É tudo que precisamos. E em Jesus nós temos tudo que nós precisamos. Basta nós lutarmos pelas nossas bênçãos. Basta você lutar pela sua vida. Você lutar pelo seu filho. Você lutar pelo seu marido. Você lutar pela sua esposa. Pelo seu casamento. Que a bênção de Deus vai jorrar na sua vida. Não desista. Não desista daquilo que Deus te deu. Não desista daquilo que você pediu ao Senhor e Deus permitiu que você tivesse um companheiro, uma companheira. Não desista do seu filho que Deus te deu como herança. Não desista, porque a fonte está aqui. Contra o pecado e a imundícia. Jesus, quando estava na cruz, o soldado romano veio, furou o lado dele. O que saiu? Sangue e água. A palavra fala sangue e água. Exatamente aqui, olha como é que a palavra, ela é perfeita para a purificação do pecado e da imundícia. Jesus, quando foi furado, vocês podem ver lá em João, sangue e água. Sangue é para perdão dos pecados. Sangue é para que nós recebamos da parte de Deus, para que o peso do pecado, a dor do pecado, o juízo do pecado não fique sobre nós. Pecado sempre vamos ter, mas o sangue de Jesus tira de sobre nós, nossos ombros, o peso do pecado, o resultado do pecado, que é a morte longe de Deus. E Jesus foi curado, saiu sangue e saiu água. A água serve para purificação, para limpeza da imundícia, não é? A santificação. Em Jesus nós temos tudo isso. Em Jesus nós temos tudo o que precisamos para que nós tenhamos uma família estruturada, uma família conforme Deus quer que tenhamos. Nós vamos nessa manhã ceiar com o Senhor. Porque nós vamos já agradecer o Senhor. Por que a ceia antes do mês? Por que não no fim? Porque nós vamos glorificar o Senhor, porque o Senhor já nos deu a bênção. Nós vamos nesta manhã decretar a nossa vitória. Senhor, eu quero te agradecer pela minha família na tua presença. Eu quero te agradecer pela bênção que o Senhor já me deu, pela a bênção que o Senhor tem me dado e que vai me dar. Amém? Esta é a palavra que eu tinha para nós nessa manhã. Porque esta manhã é uma semana, é uma manhã de renovo. É uma manhã onde as feridas vão ser tratadas. As mágoas vão ser tiradas. E o Senhor vai te dar a condição de você perdoar aquele que está te ofendendo. O Senhor vai nessa manhã te dar condições de você olhar para o seu irmão, para o seu esposo, para a esposa, para o filho, o irmão em Cristo, e olhar para ele com alegria. Não olhar com desprezo, com raiva, com ódio. Mas nesta manhã o Senhor vai nos dar essa condição. E você vai ver como que as nossas igrejas irão melhorar. Você vai ver como que o seu lar vai melhorar. Você vai ver como que a sua vida profissional vai melhorar. Você vai ver como que a sua vida, a sua saúde vai melhorar. Sabe por quê? Porque a fonte que é Jesus
está jorrando vida e a vida eterna. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Há uma fonte aberta no Calvário contra a impureza e o pecado. Glória a Deus. Água de perdão. Glória a Jesus, louvado seja o nome do Senhor. Amém. Glória a Deus, bendito seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Amém. Convido os diáconos a estar aqui à frente. Pode vir, os quatro, né? Quatro, tem quantos? Tem quantos? Tem seis? Tem seis? Pode vir todos, né? A palavra fala a respeito da ceia, que é um momento especial para a igreja, né? Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós. Fazer isto em memória de mim. Semelhantemente, também depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo mandamento do meu sangue. Fazer isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes esse pão e beberdes esse cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do sangue e do sangue do Senhor, do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba este cálice. Meus irmãos, a ceia, ela opera na nossa saúde espiritual, né? O Senhor, quando nós ceiamos, o Senhor opera nos dando saúde, nos dando discernimento para discernir o que é o corpo de Cristo, o que é a igreja, como funciona a igreja. E o Senhor nessa manhã vai fazer isso. Ele vai nos dar discernimento para sabermos conhecer as investidas, para saber entender quando é o adversário infiltrando dentro dos nossos lares. E nós vamos sair daqui vacinados e cientes de que o mundo não pode entrar dentro dos nossos lares. Porque se nós tivermos um lar onde o Senhor está presente, quando Jesus voltar,
todos nós seremos levados. Toda a família será levada. Não um indivíduo, não uma, todos. E nessa manhã o Senhor quer operar isso. O Senhor quer nos dar essa condição de nós entendermos como que funciona a igreja, corpo de Cristo. E o Senhor estará operando grandiosamente. Amém? Amém? Pelo pão e o Marco pelo vinho, agradecendo ao Senhor. Por esse pão que o teu corpo que foi moído ali na cruz do Calvário. Amém. Te louvamos, Senhor, por esses momentos. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Bendito seja o teu nome, Senhor. Pelo sangue do teu filho vertido na cruz do Calvário. Amém. E agora, Senhor, pedimos que tu transforme esse elemento em simplesmente, ó Deus, o fruto da videira, Senhor, no símbolo do sacrifício do Senhor Jesus. Amém. Nos ajuda a entender, Senhor, o valor que há da morte do teu filho. Amém. E que quando bebermos dele, possamos experimentar, Senhor, a glória do Senhor em nossas vidas. Amém. Senhor, que traga vida, traga forças para a caminhada na nossa, em direção a Jerusalém. Nós oramos assim em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. A ceia, ela é do Senhor. Todos que já foram batizados nas águas e estão em comunhão, aonde você congrega, você é o nosso convidado a participar conosco. As crianças ainda não ceiam, porque não são batizadas, mas a bênção, ela também é passado para ela, né? Amém? Vai. Ah? Tá.
Glória a Jesus. Todos foram servidos? Alguém deixou de ser servido? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Santo, santo, santo é teu nome. Glória a Deus. Glória a Jesus. Glória a Deus. Vá bendizendo ao Senhor. Vá sentindo o passear dos anjos aqui nesta manhã. Glória a Jesus. Amém. Glória a Deus. Bendito seja o nome do pastor. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus maravilhoso. Glória a Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. Vamos chamar os pastores para estar aqui na frente. Bendito é teu nome. Eu coloquei de volta. Aleluia. Glória a Deus. Vamos colocar de pé, irmãos. Glória a Jesus. Meus irmãos, o Senhor preparou para nós esse banquete. Não é em vão estarmos aqui nesta manhã. Não é por acaso, mas é porque o Senhor nos ama. E o Senhor quer nos abençoar grandiosamente. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Santo, santo é o nome do Senhor. Glória a Deus. Amém. Vamos entoar esse louvor. Glória a Jesus. Aleluia.
Glória a Deus. Vamos participar, primeiramente, do pão e, em seguida, do vinho. Glória a Jesus. Mas sim, outro rei, se é, sim, mas sim. Oh, aleluia. Mas outro rei, se é, mas sim, mas sim. Glória a Jesus. Mas outro rei, mas sim, mas sim. Drei, outro mais sim. Minha igreja, falo convosco nesta hora, meus filhos. Eu vos convidei nesta manhã a participarem deste banquete, porque o meu espírito deseja trabalhar nas vossas vidas, dentro dos vossos lares, preservando a bênção que eu tenho para cada um de vós. Falei aos vossos corações, aparei arestas, corrigi algumas coisas. O meu espírito já tem trabalhado em muitos nesta manhã. Vos digo, filhos, que isto é para vós uma grande bênção, porque é salvação e vida para vós e para a vossa casa. Vos digo que, nesta hora, o meu espírito passeia no vosso meio, operando curas, libertação, repreendendo setas do vosso adversário, tirando opressões que estão sobre as vossas vidas, libertando alguns para estarem alegres na minha presença. Derramo da bênção do meu espírito sobre vós, a paz que só eu posso dar. E vos digo, filhos, continuai firmes, zelando pelas vossas casas, pelos vossos filhos, na oração, no jejum, no ensino da palavra, porque muito próximo está aquele grande dia onde estareis louvando ao vosso Deus para todo sempre. Glorificai o meu nome, porque o meu espírito já tem operado uma grande libertação nesta manhã no meio do meu povo. Três, sim, mais sinais, sim. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Glória a Deus. A igreja pode estar assentada. Aleluia. Aqui para encerrar, né? Adoração e graça ao Senhor, porque Ele é bom.
Aleluia. Um irmão, uma irmã pode glorificar o Senhor. Senhor, nosso Deus todo poderoso. Aleluia. Deus amado, digno de honra, glória. Esse Deus poderoso que tem nos guardado. Senhor, como não te louvar, como não te agradecer, Pai. Tu é o nosso Deus de todos os tempos. Tu és esse Pai amoroso, Senhor, que tem nos ajudado a vencer todas as batalhas. Pai querido, nós estamos aqui para te servir, Mestre amado, e não para ser servido. Queremos ser, Pai amado, como Samuel, quando falou o nosso nome. A gente diz, eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, esperamos. Deus nos deu, Senhor do Senhor. Glória te damos, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito. Senhor, obrigado por essa casa de oração. Obrigado pelos irmãos. Obrigado pela sua presença. Obrigado por permitir que a gente participe desse banquete, Senhor. Muito obrigada, Senhor. Nós te louvamos. Não somos dignos, Senhor. Mas é a sua misericórdia que nos permite estar na sua presença. Pai amado, obrigada. Nós te louvamos, Mestre. E te agradecemos assim, em nome do seu Filho Jesus. Amém. Glória a Deus. O Senhor mostrou e revelou agora. Final do culto, tem um casal, eles estavam já com a carta de divórcio, pronto para assinar. Mas nesta manhã, o Senhor fez isso. Rasgou a carta de divórcio e deu para esse casal uma nova certidão de casamento. O Senhor dava uma revelação. No momento da ceia, um homem que estava sofrendo de uma úlcera, na hora que ele tomava o cálice, essa úlcera era curada dessa úlcera. E o Senhor dizia que não foi o efeito do vinho que ele tomou, mas sim a ação do Espírito Santo. Glória a Deus. O Senhor revelou para encerrarmos a uma visão. O Senhor dava uma visão que quando nós começamos aqui o seminário, da eternidade vinha como uma cortina, ela era em duas faces, dois pedaços, né? E ela vinha sendo tecida, e sendo costurada, assim, unida, os dois pontos. E eu via que quando terminava este culto aqui, nós terminávamos com a imposição de mãos, e porque tem alguns lares que esta cortina não tinha acabado de chegar, como uma cobertura. E eu via que vinha uma chuva muito forte e atingia esses lares. Mas no momento que nós fazíamos a imposição de mãos, encerrava com a imposição de mãos, essa cobertura acabava de chegar até os lares, ficavam totalmente protegidos. Vamos encerrar então, cumprindo a revelação, orar com a imposição de mãos. De joelhos, né? Igreja de joelhos, os que puderem. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluias. Ele raio churicanto, aliás. Ele cor mais churicanto. Treinai-se, ou deixe-se. Meus servos amados. Rei, ou treinai-se. Eu conheço os vossos corações. Ou treinai-se. Vi ainda uma necessidade. Que eu abençoo nesta hora. A ti, filha amada, que entrou aqui com uma preocupação quanto ao teu lar. Eu sou o Deus que não esquece. Eu te fiz uma promessa. E tu verás minha serva que ao retornar ao seu lar, tudo estará diferente. Porque enquanto estivesse aqui, eu enviei um anjo para operar uma bênção naquele lugar. Meus servos amados, vos digo que o meu propósito nesta manhã foi cumprido aqui neste lugar. Eu restaurei lares, eu curei feridas, eu curei corações,
tirei dúvidas e abençoei todos os meus servos. E vos digo que estejais vigilantes, porque lutas virão. Mas à medida que os meus servos se despertarem para aquilo que foi falado nesta manhã, eu estarei ainda abençoando as vossas vidas. Tudo que foi dito aqui nesta manhã foi preparado na minha eternidade. Eu sou o Senhor, o vosso Deus, que vos abençoo e vos levo de volta aos vossos lares, debaixo da minha mão poderosa. Não vos preocupeis, porque a minha bênção está sobre as vossas vidas. Aleluia. Glória a Deus. Santo, santo é o Senhor. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. A igreja vai se colocar de pé. Vamos encerrar com a bênção apostólica. É a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O amor de nosso eterno e bondoso Pai, as doces e eternas consolações e a comunhão do Espírito Santo repouso sobre todos vós, amados do Senhor, até a volta e glória do Senhor Jesus. Amém. Amém. Podemos assentarmos, irmãos, alguma vez. Amém, irmãos? Para compensar hoje, o culto será às 7h30. Né? Para compensar hoje a parte da manhã. Não vamos ter reunião de jovens lá em Pampa. Amém? Culto normal às 7h30. A todos a paz do Senhor. Amém.